Flamengo recebeu proposta por Arão. No futebol, Fortaleza vai tentar mais um feito inédito na Libertadores nessa quinta. O Leão enfrenta o Estudiantes de La Plata e quem vencer avança para pegar o Atlético Paranaense. Tinga, Robson e Landazuri são os desfalques de Vojvoda para hoje. Do outro lado, o Estudiantes poupou no final de semana e vem com força máxima. O São Paulo chegou a um acordo para vender Gabriel Sara. O valor da transferência seria de 11 milhões de euros, cerca de 60 milhões de reais, mas ainda depende de detalhes burocráticos e dos exames médicos do atleta. E aí, São Paulino, vendeu por um bom preço ou dava para ser melhor que isso? E o vice-presidente de futebol do Flamengo, Marcos Braz, confirmou que o clube recebeu uma proposta por William Arão. De acordo com o dirigente, eles estão tratando o assunto internamente com o atleta e seu staff e logo darão uma resposta ao Fenerbahçe da Turquia. Pode ser por isso que, além do Vidal, o Flamengo ainda tem interesse em mais dois volantes, o Wendel do Zenit e o Wallace da Udinese da Itália.